por causa dos dois capítulos especiais da queda das muralhas de Jericó e da travessia do Rio Jordão. Muitos telespectadores, fãs e admiradores da novela Terra Prometida, estão acreditando que a trama adaptada por Renato Modesto está chegando ao fim. Mas, na verdade, muitas águas ainda rolarão na saga do guerreiro Josué, Sidney Sampaio, e de seu povo hebreu. Trama dos personagens. Sem falar dos capítulos extraordinários sobre os milagres de Deus na história de Josué nas conquistas das terras de Canaã, o autor construiu várias tramas dos personagens em volta da saga do sucessor de Moisés, Guilherme Winter. Por exemplo, Leia, Beolart e Samara, Paloma Bernardet, ainda aprontam muito com Aruna, Thaís Melchior, Mara, Cristiane Oliveira, ainda fará de tudo para separar o casal Yoná, Dai Mesquita, e Eloy, Cláudio Gabriel, mesmo casada com Rune, Douglas Sampaio, Livana, Letícia Tomazella, será perseguida pelos assédios de Maquir, Alexandre Slavieiro e muitos outros hebreus e além de novos personagens que surgirão durante as conquistas das terras cananeias. Previsão do final da novela. De acordo com as primeiras divulgações da emissora da Barra Funda, Renato Modesto fará cerca de 150 capítulos ou mais, terminando a novela lá para o mês de março do ano que vem. Alguns sites afirmam que serão aproximadamente 130 capítulos, chegando ao término em fevereiro, terminando próximo do carnaval de 2017. De acordo com Renato Modesto e da produtora Casablanca, o autor já entregou chega de 100 capítulos, faltando menos da metade para chegar ao fim do folhetim bíblico dirigido por Alexandre Avancini, mesmo diretor que dirigirá em breve a nova novela O Apocalipse, capítulos especiais de A Terra Prometida. Mas de acordo com a Bíblia, a história de Josué ainda terá bastante chão para terminar, pois além dos desfechos dos principais personagens do acampamento hebreu, o sol ainda irá parar quase um dia inteiro para que o exército de Israel possa derrotar os inimigos. Ainda faltam muitos reinos para serem conquistados, por isso que terá uma passagem de tempo na novela, aonde Josué e os guerreiros hebreus conquistarão cerca de 40 reinos. Ainda terá a batalha contra os gigantes. Um dos gigantes ficará amigo dos hebreus, o gigante Talmal, Paulo Goulart filho. Haverá uma batalha onde acontecerá a chuva de Saraiva com pedras e fogo caindo sobre os inimigos de Israel. Ainda terá a conquista de Jerusalém, reino governado pelo rei Adonizedeque, Marcos Frias. Então, basta acompanhar a novela Terra Prometida, que vai ao ar de segunda a sexta-feira, às 20h30. Os últimos capítulos serão marcados com a morte de Aruna e de Josué, ambos já bastante velhos. O casal viverá muitos anos na Terra Prometida. Novela Juiz de Israel ou nova temporada. Se a Record quiser, ainda poderá ter uma segunda temporada da novela ou nova novela contando a história de Otiniel, Leonardo Migliorin, o primeiro juiz de Israel e o escolhido para assumir o lugar de Josué, na liderança dos hebreus. Otiniel ainda se casará com Axa, Marisol Ribeiro, a filha de Caleb, Milen Cortaz, que mudará muito quando começar a se apaixonar pelo sucessor de Josué. Então, vamos aguardar o que irá acontecer até os últimos capítulos desta história de conquistas. Bem-vindo ao canal Resumo e Novela. Quer ficar por dentro dos próximos capítulos da sua novela? Após inscrever-se aqui, clique nessa engrenagem, marque esse quadrado e clique em salvar. Ajude a crescer nosso canal dando um like e clicando na joinha. Acesse nosso site clicando aqui no link da descrição. Aqui você verá melhor todas as postagens do canal. Se quiser, baixe nosso aplicativo para Android. Siga nosso site clicando aqui.